Olá, meu nome é Juarez da Lago e estou à frente da Secretaria de Gestão de Pessoas do Tribunal. Coordeno o Comitê de Combate ao Assédio Moral do TRT, que conta com a colaboração de uma magistrada, doutora Dayana Gomes, um representante do Sindicétima, Charles Bruxel, e uma representante da Ouvidoria, Isabelle Porto, além de um representante da Divisão de Saúde, doutor Fernando Antônio de Sá. Nossa missão é atuar na prevenção e combate ao assédio moral e sexual e também à discriminação de qualquer espécie no âmbito de nosso regional. A estratégia definida pelo Comitê tem por base principalmente o aumento da conscientização e a criação de canais seguros para eventuais denúncias. O PROAD, por exemplo, conta com assuntos específicos para denúncias. O Comitê e o Sindicétima também podem ser procurados diretamente se necessário. Na semana de 2 a 6 de maio, estaremos realizando a Semana de Combate ao Assédio Moral, Sexual e Discriminação, em sintonia com a iniciativa do Conselho Nacional de Justiça, CNJ. Além das diversas atividades de divulgação do tema, será lançada uma pesquisa através de formulário Google para levantamento das informações no âmbito de nosso regional. A pesquisa é anônima e dirigida a magistrados, servidores do quadro excedidos, terceirizados e estagiários. Participe. Obrigado.